Olá, amigos da Masterfield, dessa vez eu trouxe para você essa caixinha para Temac aqui, ó, que o cliente mandou o modelo para a gente fazer igual. Então a gente tem aqui, ó, as travinhas, né, que ela não vai cola, e tem o bercinho. A gente vai fazer o teste aqui na máquina da Flock Color, caixinha para Temac. Se você gostou do vídeo, não esquece de curtir, compartilhar, seguir a gente no nosso canal do YouTube, página do Facebook, Instagram, que a gente sempre posta novidades, todos os dias aí tem novidades aí pra vocês. Como vocês viram aí, saiu cortada já e vincada. Agora a gente vai passar o bercinho aí, ó, como vocês podem ver aí, ó, ficou muito bem feito os vincos, né, e é com trava, não usa cola. Resultado final dela é esse aqui, ó, resultado final. É isso aí. Se você gostou do vídeo, não esquece de curtir, compartilhar, seguir a gente no nosso canal do YouTube, página do Facebook, Instagram, que a gente sempre posta novidades. Deixa aquele like também. Olha aí que bacana, olha que legal.